Disneylandia. Poderíamos pecá-los. Se você pudesse, qual deles escolheria? O potro marrom que chefia a manada. Ah, ele é muito lento. Os outros passam à frente dele. Ele vai atrás para proteger os menores. Tentei pegar um cavalo selvagem. Pega cavalo selvagem de mãos vazias? Não, eu usei uma corda. Você ainda não tem corda? Peguei uma emprestada. Tirou do cavalo de carga? Eu não vou machucá-lo. Isso. Espere. Vamos, quietinho agora. Você estava querendo alcançar a água, não é? Vou lhe dar de beber. Poxa, você ficou mesmo todo embaraçado, não foi? Agora vamos, quietinho, calma. Isso.